Fala aí, pessoal, eu sou o Vini, esse aqui é o Quequejo Games. Senta o dedo no like, se inscreve e compartilha para ajudar o canal. Mais esse vídeo do canal Que é Queijo. Se inscreve se você não é inscrito. Para quem é inscrito, eu agradeço muito. Tamo junto. Ativa o sininho. Se inscreve nas nossas redes sociais, Facebook e Twitter. Valeu, tamo junto. Até a próxima. É nóis.